Você toma a música do Haikai, salvar vidas? Não, pior que não. Eu já fui abusado sexualmente da minha infância inteira. Você é louco? Duas vezes. Na verdade não chegaram a concluir o ato. Mas só a tentativa já é uma ferida. É como se você se o abusador se o agressor tivesse conseguido o que ele queria. Isso não, não é um trauma, não desgraça a sua vida? Claro que não é hoje. um trauma. Eu fui um... Até hoje, não. Eu não? Você isso. se livrou? Eu queria Mas eu demorei 28 isso. anos da minha vida para conseguir contar isso pro meu pai e pra minha mãe. Caralho. Caralho, mano. Porque se eu contasse isso antes, meu pai tinha matado quem fez isso com ele. Com certeza. Comigo. Tô falando de bagulho de família, mano. Abusadores estão em todos os cantos. Fiquem de olho em nossas crianças. E às vezes, quando você é criança, você nem percebe, parceiro. Ah, você não sabe, Irmão, né? você, você não, não tem uma alícia, sabe, né? você não tem a malícia. Você não sabe o que está acontecendo. Você acha que. Cara, que isso? É estranho, mas sei lá. Isso não define a sua sexualidade? Não, lógico que não. Eu acho que Isso não. não define quem você é. Você é um refém. Não se sinta culpado por ser uma vítima da maldade. A gente se sente culpado. Claro que sente. Eu me senti culpado da minha adolescência inteira. Eu lembro que uma vez. Ó, eu, com 4, 5 anos, eu lembro uma situação. Eu que sou a... sujeito homem, irmão. Tem que ter muita coragem pra falar o que eu tô falando Lógico aqui pra vocês. Que tem que ter. Mas é muita gente passa por isso, caralho. Muita gente passa por isso e não, e não sabe nem como falar, não sabe nem como transmitir. Como que vai falar pro pai um bagulho desse? Por isso que eu acho que é muito importante. Eu demorei, eu tenho 30 anos. Eu contei com 28 anos. Não, a parada tava presa. Parada que, tipo, caralho. Não, mano. porque eu sabia que se eu tivesse falado antes, ia dar merda. Gente ia morrer. Gente ia morrer. Caralho, mano. Por isso que é, por isso que é importante, eu mano. Sou sujeito homem, mano. É sou pra... líder de uma fraternidade que, sim, se eu não pegar no papel hoje em dia e botar assim, eu não sei nem quantas pessoas tem. Eu acho que é muito importante também a gente frisar que, tipo, ter educação sexual nas escolas, mano. Ensinar o que um adulto pode ou não. Fazer com uma criança, tá ligado? Tipo, não é ensinar a muita gente fala assim: a educação sexual é ensinar crianças a transar. Pelo amor de Deus, mas presta atenção. No que vocês falam, o lance é tipo de saber onde pode pôr a mão, onde pode tocar, do jeito que, que se aborda. Da criança é meio que ensinar a criança a meio que denunciar isso do jeito dela, enquanto ela é criança. Tá ligado? A criança ela vai acreditar no que o abusador fala, porque meu abusador. Ele falou pra mim assim: se você contar isso para qualquer pessoa, tua mãe vai morrer. Teu pai Eu era uma criança de seis anos. Lógico que acredito. Quando aconteceu a primeira vez comigo. Às vezes o cara tá A segunda a vez, casa, sabe quantos anos eu tinha? Nove. Caralho, você teve uma infância foda, hein, por causa dessas porra, hein, mano? Então, sabe o que ele falava pra mim? Se você contar isso pra alguém, tua mãe vai morrer. Teu pai, teu pai vai morrer. Eu acreditei nisso. Minha ficha caiu na minha adolescência, por isso minha adolescência foi totalmente transtornada e eu me tornei um cara extremamente rebelde um cara extremamente. Poucas ideias, loucão. Quer resolver tudo na porrada. Você era briguento pra caralho? Sempre fui. Por causa dessas fitas. Rebelde, né, mano? Sempre fui, sempre fui um cara muito. Muito poucas ideias. E isso tem coisas que trauma que existe nas pessoas, as pessoas nem lembra, nem sabem direito. Mas eu tenho uns traumas também que eu falo: caralho, mano, será que eu tenho esse tipo de atitude porque aconteceu isso comigo? E eu tenho certeza que é isso. Eu tenho certeza que as, a, esses traumas falar fazem uma o coisa. nosso caráter, tá ligado? Quando o abusador, em específico, tentou fazer isso comigo, ele não conseguiu. Mas só o ato dele tentar fazer isso. Faz com que você se sinta culpado. Te traumatiza, né, mano? É como se ele, mesmo ele não tendo conseguido, você se sente culpado. Você se sente menos homem. Puta. Você se sente fraco. Imagina você passar uma adolescência inteira quando a sua ficha cai. A sua, a sua, a sua ficha só cai quando você entende o que tentaram fazer com você. Porque antes você não entendia. Quando você é criança, ah, é. você não sabe de porra nenhuma. Mano, e às vezes o cara tá dentro da sua só casa, você confia só acha meio, você estranho, você no só cara, acha meio cara, estranho, porque é tipo... Pessoa, né? Por exemplo, eu teve, tive teve um caso só de abuso comigo, não teve, não foi abuso de Tóquio, etc. Mas tipo, é, eu tava tomando banho, chegou uma pessoa bem mais velha e queria tomar banho junto. A gente tava em casa de sítio, essas paradas, e o cara chegou... Eu tomando banho eu era criança, mano Você me essa história E meu pai já. nunca, nunca ficou pelado na minha frente Uma pessoa mais velha E esse cara não era nada meu, ele ficou pelado na minha frente Tomando banho junto comigo Não precisava, velho, ficava de sunga, sei lá E aí eu olhei assim, ele assim Pelado, eu fiquei mó constrangido. constrangido Sei lá, devia ter nove anos, eu falei, caralho, que porra é essa E aí ele se lavando assim Falou, mano, foda-se, é isso mesmo aí Que não sei o que, isso até hoje bate na minha cabeça Tipo, caralho, mano, que bagulho se nada Se isso aconteceu a ver, comigo mano, sendo homem Imagina quando, como isso acontece com as mulheres do nosso país. Eu descobri recentemente que ó, eu tava numa, numa, numa roda e tinham sete mulheres. Sete mulheres. E eu conversei com cada uma, a gente, nesse mesmo pátio papo eu perguntei para elas, você acha que você foi abusado? Já, o meu tio, sei lá o que lá. E você? A ah, minha é meu mulher, primo, a caralho, a minha, todas as minas, A minha mano. mulher, Manuela, falou para mim que já passou por isso a maioria cara todas elas passam por abuso de uma do... eu não sei se é uma doença eu não sei se é... eu, eu não tenho essa resposta eu tô só desabafando com vocês família não não eu não sei se é uma doença eu não sei se é maldade eu não sei o que é mas se acontece com duas mas se acontece com homem como aconteceu comigo com a mulher acontece, acontece, acontece muito potencializado bom. muito mais potencializado Sim. Porque... E, e parece que para a vida das mulheres é comum. O quê? Meu tio bêbado? O quê? O namorado da minha irmã mais velha bêbado? Eu falo, o quê, velho? Como assim? Ai, ah, eu não falei pro meu pai porque ai, minha mãe, ai, era o meu padrasto nessa né? O quê, velho? Mas aí eu entendo que na cabecinha delas quando elas eram crianças... como que eu vou falar: "É ele que ajuda aqui em casa"? Se, um, ele, se a minha mãe é, é apaixonada criança... nele, se, ele se você se sente se culpado, você, culpado, você culpado. é uma criança de seis anos, se você é uma criança de 9 anos e o agressor te fala, se você contar isso para alguém, tua mãe e teu pai vai morrer, tu vai acreditar nisso? Porque você é uma criança, você é um anjo, uma criança é um anjo sem maldade, sem maldade no coração, ela não sabe de nada. Você tá entendendo o que eu tô te falando? Sim, mas mano. quando você vira homem, quando você, você vira um adolescente, entende. você sabe o que aconteceu com você. Aí é onde começa o trauma e o transtorno mental na sua cabeça. É nesse ponto que eu tô querendo me referir, irmão. Exatamente. E, e aquilo que eu tava falando, que às vezes a pessoa tá dentro da sua casa. E se você não tem referência dessas paradas, como que você distingue que aquilo é errado? Como que você vai chegar pra sua mãe e falar, mãe, o padastro aí tá. Não, pa... mas, mas imagina uma criança que não tem referência de nada, que é, é a. a, a a criança ela, ela, vai se, ela vai se formando o caráter dela de acordo com as referências que ela tem em volta dela. Sim. Então, se, se aquilo acontece com ela, ela meio que acha que é normal. Você tá ligado? Ela acha que. Porque o, se o cara tá dentro da sua casa, o cara tem a confiança dos seus pais, muitas das vezes às, vezes, às vezes é até seu próprio pai, mãe. Você Agora não que sabe? fique Sim. bem claro, para todos já sofreram com isso. Muita gente. Todo mundo sofre, que já sofreu irmão. com isso. Muita gente. Homens e mulheres nunca se sintam culpados por serem uma vítima da maldade. Isso é muito louco. Por que, que a gente se sente culpado, né, irmão? A gente se sente culpado. Basta só se acostumar com o dia a dia. Por aí tu compreende a rebeldia. Ódio do mundo. É o um efeito colateral. Mas é muito injusto a pessoa que sofre um abuso se sentir só culpada. Só a tentativa... Só a tentativa já é uma agressão muito forte. Eu faço terapia há muito tempo. E é importante demais fazer, mano. Eu, eu... Vou com... eu, com... eu já fiz e vou começar a fazer outra de novo. Você tem, a... de... tem noção de quantas pessoas dependem de mim financeiramente e emocionalmente? Uma galera. Você vira pilar, né, mano? Você virou pilar da sua família, creio eu. Eu sou líder da Massacre, mano. As pessoas dependem de mim não só, muito mais emocionalmente do que financeiramente. Agora imagina você ter que carregar esse fardo Porra. numa fase que você tá extremamente abalado. Você não pode demonstrar fraqueza. Você estava perturbado. Fiquei, irmão. Fiquei ao ponto de chegar pro meu pai e falar aí, Pai, tô doido. Estou pirado da cabeça. Me ajuda. Me ajuda, por favor. E isso que eu contei aqui do, do cara tomou banho comigo, nem meu pai sabe, tá ligado? Ó, oh, eu tenho 30 anos, meu pai não sabe. Se meu pai soubesse, era a mesma fita. Você meu pai me contou é militar, uma vez, cara. Né? Meu pai dava um tiro nele e matava na hora. Eu Só que a nossa. Eu tenho 28 anos, eu tenho 30 anos, Eu tenho 30 hoje. e nunca contei isso. Se eu contar pra ele, ele vai olhar e vai falar: o quê? Quem foi? Ele vai agora querer matar agora. agora. Agora, irmão, vou te fazer <laughs> vai uma matar pe... agora. Eu vou te fazer uma pergunta muito pessoal. Você é menos homem por isso? Não. Eu também não sou menos homem, eu sou sujeito homem. Mas o fato de eu ter visto um cara mais velho pelado na minha frente tomando banho me constrangeu de um jeito <laughs> que hoje em dia eu não consigo ver outro cara pelado. Sim, eu fico meio mal. Você entende? Uhum. Você se, entendeu a se situação? Eu to, se eu tô tomando banho. Tipo, por exemplo, eu era moleque, eu jogava. Você entendeu a situação? Entendi. Eu jogava bola, os moleques tirava a roupa pra tomar banho, eu tomava banho de bermuda e ficava meio assim, ó. Por quê? Porque você já sofreu isso antes, anteriormente. Isso é um trauma que você vai carregar isso pro é resto louco, da sua vida. não consigo Basta voltar. você saber como você vai absorver isso ou como você vai. Entendeu? Depende de como você absorve isso. Hoje em dia, Truta, eu tô muito bem. Tô tranquilão. Porque eu absorvi isso. Eu sou devoto à minha religião, eu sou devoto aos meus orixás. Eu sou devoto. Eu descobri o que eu precisava descobrir dentro do, do, do xamanismo. Mano, eu fico feliz que você. Se, se abriu dessa parada. Não, não se abrir aqui se hoje. Abriu, mas abriu, mas, mas saber que também. você se libertou disso, tá ligado? Que devia ser uma parada que te corrói, te consome, Irmão, né? Pode falar um bagulho é assim, um bagulho que que... se eu parar pra pensar mesmo e remoer, uh -huh. vai me atormentar hoje. Mas eu não remoo mais. Porque eu já sei como me blindar sobre isso. Mas então dá uma dica pra galera que tá assim. Como eu tô falando, eu queria tá, estar. Eu, eu, eu queria dica tomar raio asca pra eu me livrar de certas coisas Eu vou que dar eu uma tenho. dica pra quem tá assim. Uhum. Nunca se sinta culpado por ser uma vítima da maldade, você sendo homem ou mulher, mesmo que essas palavras só fiquem na metade. Sabe por quê? Palavras não bastam. É o que você vive, vivencia. Mas você não pode se sentir culpado porque você é uma vítima. Você não é o agressor. Mas isso é difícil para entrar na cabeça deles, mano. Como foi difícil pra entrar na minha? Você pediu uma dica. Sim. Eu tô te falando a dica. Não se sinta culpado por ser uma vítima da maldade. Mesmo que essas palavras só fiquem na metade. Quando me refiro à metade, é porque só você sabe o que você venceu. Sim. Só você sabe o que você passou não tem ninguém no teu lugar na tua frente só você sabe o trauma que é isso mano e conforme é, a gente vai envelhecendo e vai conhecendo pessoas novas você vai entendendo que tem a maioria das pessoas o caráter tudo dela é formado devido aos traumas dela isso é muito louco exatamente como que era se você parar para pensar na sua infância ou na infância do seu brother você vai saber por que, que ele age assim por que, que ele é assim se você parar e puxar a ficha dele ah ele é mais assim porque aconteceu tal coisa ah ele é mais assim porque teve problema na família dele ah ele é, é muito louco os traumas da gente constrói a nossa parada e a gente tem que saber fazer o que ele fez trabalhar os traumas tentar melhorar buscar ajuda buscar as coisas porque às vezes quando a gente... você está bem resolvido com você mesmo tudo melhora na sua vida não é isso que vai definir o que você é na sua vida não é o que você sofreu que vai definir quem é, quem é você. Eu olho para você, eu vejo um sujeito homem, um cara de caráter, um cara bom, um homem decente. Ele também. Decente? Como? Decente. Porque eu sou um bêbado, alucinado. Não interessa. Você é um cara respeitoso, <laughs> irmão. Te conheço Com como ser humano. É nós, caralho. Tá ligado? Como eu também sou. Não é isso que vai te definir. Mas o que traumatiza a cabeça do ser humano é o sentimento de culpa. A culpa vem do mesmo jeito. Acontecendo ou não acontecendo, só a tentativa já é uma agressão. E você fica traumatizado por isso. É esse ponto que eu tô querendo chegar. Não, chegamos. Chegamos e sabe por quê? Porque eu acho que a gente nunca teve um papo no Pode Pá tão profundo igual esse. E é muito louco, é isso que eu te falei no começo do, do, do nosso bate-papo, que tipo assim, às vezes vem uns caras aqui, os caras só acham que. Espinade vai lá. Vai ser o papo de bêbado, o papo de sei lá o que. Olha os papos que nós tá. Quero mas trocar outras é ideias muito... com você, logicamente, é mas só de falar isso. É muito louco. Eu já criei um afeto, um carinho, uma admiração por você. Mais do que eu já tinha, entendeu? Que eu senti o seu lado humano. Porra, a sua vivência e traumas. Isso é muito louco saber. Isso é uma é muito coisa maluca. maluca. Minha família só descobriu isso quando eu tinha 28 anos de idade, mano. Isso aconteceu comigo aos 6 e aos 9. E você, aos 28, você falou, mano, é o momento. É, eu falei, eu não consigo mais guardar isso pra mim. Mano, 28 anos. Eu não consigo mais guardar isso, eu preciso falar pra minha mãe, eu preciso falar pro meu pai. Eu te entendo, porque aí eu com 30 eu falo, mano, eu vou falar pro meu pai o dia que esse filho da puta foi tomar banho comigo, na, não sei o que, não sei o que. Eu tenho isso, e foi só um caso. Imagina quem tá assistindo que passou por vários de toque, de, de tentativas e de sei lá o que. É o que eu te falei, a tentativa já é uma agressão. O meu só foi um banho, eu vi uma pessoa se lavando na minha frente Minha e cabeça no... fez assim Bum. Não foi uma agressão para você? Porra? Você não sentiu agredido e traumatizado? Você é louco, eu nem sabia o que era um pau com um pentelho Na hora que eu vi eu falei, que que é isso? Irmão, que coisa feia Essa é a questão mano. A questão é me essa. traumatizou, me bugou na hora É essa É aí onde entra o ponto que eu quero chegar Só a tentativa já é uma agressão Basta só se acostumar com o dia a dia Por aí tu compreende a rebeldia Ódio do mundo e quando você contou pros seus pais? 28 anos de idade. E aí, qual foi a vida. De, a, o que, que foi a Eles vida? Eles ficaram de... chocados. Eles entenderam. nem imaginava por... que essa Eles pessoa... Eles entenderam porque eu era do jeito que eu era. Porque eu era poucas ideias, porque eu era revoltado, porque eu era irritado com o mundo. Eu tinha ódio do mundo. A minha terapia hoje em dia me ajuda a superar tudo isso. Eu faço terapia, terapia é todo demais, dia. Né? É, duas vezes por semana. Valéria é minha terapeuta. Eu combinei também. Duas Curitiba. vezes por semana. É bom, né? Entendeu? Eu preciso disso porque eu tenho uma responsabilidade imensa. Eu sou líder de uma fraternidade que é, é, tá de leste, sul, norte, sabe? Leste, no, é, norte sul, leste e oeste. Mano, mas é muito bom você falar isso porque eu tenho certeza que tem muitas pessoas que estão passando por isso ou passaram e não sabem como se livrar, não sabem como. Só que como... a pessoa, o que eu tenho que passar pra pessoa, por mais que eu sei que essas palavras vão ficar só pela metade para essa pessoa. Acho que não. Que tá hein? ouvindo isso? Tá tocando. O que eu tenho que falar para elas é não se sintam culpados por serem uma vítima da maldade. Você não tem culpa nenhuma disso, irmão. Você foi uma vítima. É pior pro agressor. É pior para ele do que para você. Você acha? Eu Às acho. Às vezes mano. tem agressor que não tá nem aí, mano. Faz o bagulho tem. da maldade, é um desgraçado. É um desgraçado. Pra ele é, pra ele, é só fui mais uma criança, ou você, etc. Já passou, ele faz isso com várias crianças. Entendeu? Pra ele deve ser um mais um dia comum, eu só tô sendo arrombado, me tocando nessa criança. Nem ele acha que isso, porque isso pra mim pode ser uma doença ou pode ser, eu não sei, eu não sei distinguir o que é o que não é. Eu não sei falar o que é o que não é. Eu não sei falar se é uma doença, não sei falar se é ruim, maldade, eu não sei falar o que é, irmão. Mas acontece, irmão. Eu acontece não, em todos os eu cantos. Eu não gosto de crer que é uma doença, eu gosto, eu, porque eu sinto vontade de que morra. Então, eu também sinto. A mesma vontade que você. Eu não queria. Eu não, eu, é mas esse... quem somos nós pra determinar quem Sim, vai morrer, quem lógico, vai morrer e vai viver? Mas falar, ah, é uma doença, então se livra de tal coisa. Não, pra mim matava tudo e foda-se. Porque eu morro de ódio desse tipo de pessoa. Não, eu também. Eu não tenho pena. Eu também. Não tenho pena. o cara fala, foi pra cadeia, foda-se. Ainda mais pra quem já sofreu isso uhum. na pele. Você também. Você tá acabando de admitir pela primeira vez no Podpar que você já sofreu isso aí também. Sim. Eu também sofri. Eu tô admitindo pra você aqui. Tá todo mundo vendo. Quem tá vendo tá, tá, tá escutando o que eu tô falando. Eu falei um bagulho muito íntimo meu. Eu também, mano. Eu não sei se esse é Você o meu entendeu? fascino nos meus piroca de plástico. Não sei. Porque tudo que eu falo, tudo que é baseado na nossa vida. Pô, eu tenho uma, um fascino pro piroca de plástico, zoeira de pirocas. Eu não sei se foi isso. Ah, não, acho que isso aí não. É, não, eu não sei, mas eu estudei. Eu estudei. E muitas das coisas que a gente faz quando a gente é adulto é por causa desses traumas. E, mano, com certeza, eu... é a minha isso reflete piroca, tudo isso. Eu tenho muda piroca tatuada na bunda, eu tenho piroca no meu carro, eu tenho pirocas. Não sei se foi isso. Não sei. Por, por que, que eu sou fascinado? tem tá, desenhos de piroca, essas bagulho. Entendi sobre isso. Não sei. Mas eu, eu, isso eu... é um efeito colateral. Com certeza, eu entendo que o que o Spinardi fala, Do lance de não saber se é uma doença. Se... Eu acho que. Eu, acho eu não que tem... sei se é um homem doente e eu não sei se é um homem mal O que eu sei é que é alguma coisa muito cabulosa. Eu, eu creio que, que possa existir. De todas as formas. Eu, eu, eu acho que às vezes pode na, um cara nascer. Porque, acho que não sei se isso já foi comprovado, não, não sei se eu sou o cara para falar disso, mas tem não, gente. Eu, eu quero muito ouvir a sua opinião. Eu, eu acho que tem gente que nasce com isso. Dentro dele. Isso. Já dentro dele. É uma, é uma vontade como se fosse uma vontade de. Isso para mim é doença. Exato. O cara nasce agora o cara que estupra uma mulher estupra um homem aí eu já vejo como maldade tem. agora o cara que nasce com esse fetiche dentro, de, dentro dele é uma doença Você vai abusar de um anjinho sabe um cara que uma, uma criança que não tem maldade no coração crianças são anjos mano são pessoas que não têm maldade não têm Mínimo de malícia Só pensa bem, só vê o bem mano. Aí você vai lá e tira Tira a inocência Lá né? se foi a inocência da criança É, Essa parada que você fala é, é, é bem essa mesmo Eu acho que o que pode ter te ajudado a se, a se desprender Muito disso foi Você procurar Você não ter vergonha a de procurar A, a parada que me fez de me desprender Disso irmão Eu vou falar para tu Eu sou homem sujeito homem e tem que ser muito homem para botar isso para o público lógico muito